Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é mais uma aula do nosso curso de teoria de sistemas digitais para engenharia de telecomunicações, ET005. Hoje é o dia 16 de maio de 2022. Boa noite, Andrade Brum. Aliás, aqui está marcado aí que é a nossa aula 9, porém, essa daqui é a nossa aula 8, isso porque a aula da semana passada não aconteceu, por razões médicas. Então, aqui é a aula 8. Já atualizei aqui embaixo. E nós vamos repor a aula da segunda-feira passada. Então, tem que ser num horário extra, um horário diferente. Então, vamos fazer essa aula na sexta-feira próxima agora. Sexta-feira, dia 20. Às 5h05 da tarde, das 5h05 até às 5h07, nós faremos então aqui a reposição da aula da semana passada. Então, essa será então a aula 9, efetivamente, ok? Então, aqui nós estamos na aula 8, ao contrário daí da vinheta aí que mostra a aula 9, né? Porque não considerava ali a perda da aula da semana passada. Mas então, eu vou mandar mensagem também por e-mail para vocês, para quem perdeu essa introdução aqui. Mas então, vamos lá, vamos abrir aqui a nossa câmera facial, vamos aguardar. Pronto, aí estamos. E vamos abrir aqui a nossa lousa virtual. Vamos fechar aqui o clipe do início da aula. E deixe-me ver aqui a lousa virtual. Vamos ver se vai funcionar. Pronto, aí está. Então, vamos ver ali onde foi que nós paramos. Esse daqui é o último slide. Deixa eu ver aqui a live aqui, vamos ver. Ajeitando aqui. Peraí, travou aqui. Deu uma travada aqui, liberou. Ok, vamos lá então. Peraí, tô errando aqui, pessoal. Tô errando aqui os comandos e botões aqui. Então, a gente ia fazer esse exemplo aqui, que era sobre... Vamos voltar aqui, vamos dar uma recapitulada aqui. Irrelevâncias aqui. Ok, nós estamos ainda aqui na parte de... Na forma canônica. Vamos voltar aqui. Conversor de código. Ok. Então, aqui, ó, a quantidade de funcionários por mês ali na empresa. Coloquem aí no chat, por gentileza, números entre 0 e 15. Coloquem aí no chat. Então, aqui eu tenho 12 entradas aqui, tenho 4 bits de entrada e 4 bits de saída. Aqui, deixa eu ver aqui, 2 e 10, deixa eu ver aqui. 2, 10. Deixa eu ver aqui se... Acho que já liberou, viu? Acho que já liberou sim, deixa eu ver aqui. Enquanto vocês coloquem aí números aí entre 0 e 15. Deixa eu ver como é que tá aqui. Acho que já liberou sim. Não. Continua aqui. Continua bloqueado aqui, viu? Deixa eu ver aqui. Cadê aqui? Aqui tá bloqueado. Olha aí. Então, eu não posso saber
Ah, o Roger. É, perdão, Roger não. Quem é? Foi o Roger. Para você saber o número de matrícula seu, você pode procurar o coordenador. Procura o professor Macir. Aí ele vem para você. Ou vai na secretaria. Eles vêm para você lá qual é o seu número de matrícula. Vamos lá então, pessoal. Deixa eu ver aqui se tem mais algum número aqui. Vamos ver aqui. Travou aqui. Espera aí. Travando essa porcaria aqui, viu? Ah, você está dizendo que não é mais o CONTAC diário. Eu não sei porque eu só tenho esse sistema aqui. Eu não tenho outro sistema para entrar. Posso me informar se mudou agora, se é um novo sistema. Deixa eu ver aqui. Faz o seguinte, ô Roger. Aguardo o final da aula. Quando eu estiver finalizando a aula, você me chama no chat. Aí eu te passo pelo chat o seu número de matrícula. Ok? Acho que eu tenho aqui. Vamos lá então. Aqui, ó. Deixa eu pegar então aqui para ir rápido aqui. Ó. Vou pegar isso aqui. Vou copiar isso aqui. Vamos copiar isso aqui. Pronto. Deixa eu ver aqui. Agora são 9h05. Então eu vou colocar. Mas você vê que tem cinco? Tem muito cinco aqui. São três alunos aqui. Então, aqui, pronto. Agora que podemos fazer aqui a análise aqui. Deixa eu só reiniciar aqui. Então, o que nós temos que fazer aqui é converter isso aqui para binário. Então, vejamos, vamos pegar isso aqui. Converter para binário. Nossa, como tá lento. Devia ter reiniciado o computador aqui. Novo slide. Nova coluna. Vamos ajeitar isso aqui. Então, aqui são as variáveis de entrada. B e A. Não, não, mas são quatro variáveis aqui. Deixa eu ver aqui. Como é que eu vou fazer isso aqui? Inserir colunas à direita, pronto. D, C, B, opa, e A. Então aqui vem a análise combinatória. E aqui eu tenho quatro variáveis também. Inserir coluna direita. Inserir coluna direita. Ok. Agora temos que dar uma ajeitada aqui. Vamos fazer rápido aqui para não perder muito tempo aqui. Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Opa! Opa! Peraí. Então aqui é a saída, né? É o output. Isso aqui é o O3, output 3, output 2, output 1, output 0. Vamos ajeitar isso aqui. E aqui as combinações 0, 1, 0011, 0000111, 000. Vamos copiar isso aqui. Opa! Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C e Ctrl V. Pronto. Agora aqui tem que colocar aqui os zeros e uns aqui. Vamos lá. Então aqui é o 5, 0, 1, 0, 1. Aqui é o 8, 1, 0, 0, 0. Aqui é o 1, 0, 0, 0,
aqui é o 10001, aqui é o 51010, aqui é o 40100, aqui é o 20010, aqui é o 10, 10050101 8100 1001 3001 1. Ok. Só que isso daqui ainda não é tabela verdade, porque eu tenho que completar aqui, né, todas as combinações. Então, vamos lá. Ctrl C, Ctrl V. Pô, mas por que não tá funcionando isso aqui? Ctrl C, Ctrl V. Tá ruim demais isso aqui. Então vamos lá. Eu tenho que completar aqui para dar 16. Vamos ver se eu consigo reduzir isso aqui. Aí não reduz, não reduz. Então vamos lá, vamos tirar tudo aqui para caber. Vamos lá. Tem que adicionar 6 aqui para baixo. Não 12, não, eu tenho que adicionar 4. O que aconteceu aqui? Inserir linhas abaixo. Ok, então aqui é tudo irrelevante, porque nunca vai ser usado. Não existe mês 13, né? No calendário tem, né? O mês 13, que é um mês de ajuste, né, do calendário solar com o calendário lunar, né? Então eles têm o mês 13 lá de vez em quando lá. Como a gente tem o ano bissexto, né? Então eles têm o mês 13. Acho que é o ano de V, é o mês de VR. Acho que é isso, é VR. É o 13º mês no calendário judaico. Deixa eu ver aqui, layout. Só que aqui eu tenho que ver qual é a análise que eu vou fazer, né? Se é análise de zeros ou análise de uns. Então é como a gente fez lá na aula passada. Aqui, vamos ver. Cadê aqui? Cadê aqui na aula passada? Ah, não, nem a gente não fez nenhum exemplo aqui. Vamos ver aqui. A gente fez aqui sim. A análise zeros ou a análise de uns aqui. Então a gente pode fazer isso aqui também. Então, vamos aqui duplicar slide. Opa! Vejamos aqui, Ctrl C, Ctrl V. Eu vou aqui trocar aqui análise de zeros ou de uns aqui. Análise de zeros, análise de uns, Ctrl C, Ctrl V. Então, na análise de zeros, eu troco tudo por um, porque é o que não gera, é o valor que não gera max termo. E na análise de uns, eu troco todas as irrelevâncias por zero, porque é o que não gera, é o valor que não gera max termo. Perdão, é min termo, desculpa. Tá, então as funções são diferentes, né? Não são iguais. E aí então dá para você obter aqui as listas de termos aqui, né? Aqui, ó, vamos pegar isso aqui. Deixa eu pegar aqui em cima aqui. Eu tenho quatro funções. Então eu pego aqui só, vou pegar só a análise da função normal. Não vou fazer a função complementada não, para não perder tempo aqui. Então eu tenho quatro funções aqui para max termos. Peraí. E quatro para min termos.
Ctrl C, pá, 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 e aqui também, Ctrl C, pá, pá, pá. Ok, Alt 0, Alt 1, Alt 2, Alt 3, 0, 1, 2, 3. Então, aqui na análise de zeros, o Alt 0, ele é quem aqui? Eu posso colocar aqui o decimal aqui, coluna à esquerda. Aqui é o decimal equivalente. Vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vamos lá. Então, aqui no Alt 0, na análise de zero, são os maxtermos 1, 4, 5, 6, 7, 9, acabou. Peraí, 9, aqui eu marquei errado. O output 1 são os maxtermos 0, 1, 2, 3, 4, aí vem para o 5, 8, 9, 10. 8, 9, 10. O output 2, 1, 2, 3, 4, 6, 7, tem coisa, não tá certo, 9, 10, 11, output 3 aqui. 0, 2, 3, 5, 6, 8, 10 e 11. Agora aqui na análise de uns, output 1 seria os mintermos 1, perdão, 0, tá difícil aqui, 0, 2, 3, 8, 10, 11. O output 1, aqui na análise de uns, seria os mintermos 4, 6, 7 e 11. O output 2 seriam os mintermos 0, 5, 8 e só. O output 3 são os mintermos 1, 4, 7, 9 e acabou. Na análise de 1 ficou mais compacto, né, do que na análise de zeros. Só que não terminou aqui, né, porque eu tenho que agora ver aqui as irrelevâncias. Então, todos eles são x, 12, 13, 14, 15. Mais x, 12, 13, 14, 15. Não coube. Pronto. Vou ajeitar aqui. Pronto, tá aí. Então aqui são as funções aqui na análise dos termos aqui, ó, lista de termos. Deixa eu beber minha água. Agora aqui, o que vai acontecer é que como eu coloquei aqui, ó, o valor que não gera termo, então eu simplesmente eliminei. Simplesmente eliminei essas linhas que são irrelevantes. Vamos ver aqui. Eu vou trocar aqui. Deixa eu pegar isso aqui.
Opa! Nossa, ele não vai ali para cima do outro ali. Deixa eu apagar isso aqui. Pronto, aqui eu tenho análise de uns e aqui eu tenho análise de zeros. Então, olha que fácil aqui, ó. Como eu fiz essa troca aí, então é só eliminar a parte aqui das irrelevâncias. Pronto, tá aí. E para análise de juntos também. Vamos lá. É só eliminar isso aqui. Então, esse daqui é o procedimento padrão para as irrelevâncias na forma canônica. É bem fácil. Ok? Agora, eu não vou construir os circuitos não, tá, pessoal? Porque a nossa aula aqui era só teórica, né? Você já sabe como construir o circuito, né? Nós fizemos nas outras aulas, né? Mas eu não vou fazer não, tá? Quem quiser ver eu construindo os circuitos para esses circuitos aqui, para esses exemplos, pega lá na aula da mecatrônica. Lá na aula da mecatrônica, lá eu faço com eles, esses circuitos aqui. Mas não tem muito segredo não, tá? Não é nada diferente daquilo que a gente já viu nas outras aulas, tá? Mas quem quiser, pega lá. E aqui, deixa eu ver. Vamos ler aqui o que foi que escreveram aqui. Aqui mudou. Olha só. Deixa eu ver. Eu vou até clicar aqui. Achei interessante esse link aqui. Deixa eu já atualizar aqui o. Aqui, pronto. Sistema Integrado de Gestão Atividade Acadêmica. Atenção. Vamos dar uma olhada aqui. Espera aí. Aqui está. Maiúsculo e minúsculo apenas na senha. Usuário, senha, entrar. Acessar área pública. Eu não sei se esse sistema aqui é exclusivo para alunos. Eu nunca entrei aqui. Depois eu vou ver que eu nem sei se eu tenho senha para esse sistema aqui, mas eu tenho a senha para o SIGA. Ah, mas aqui é a versão mobile, móvel. Porque já tem aqui a. Ah, não, o SIGA não está aqui. Ah, o SIGA foi retirado aqui dessa plataforma aqui. Retiraram. Não tem mais aqui, ó, o SIGA aqui. Aí colocaram numa plataforma separada. Mudaram, mas tudo bem. Mas bacana aí. Bom saber aí dessas coisas aí. Mas depois eu vejo isso. Vamos prosseguir com a nossa aula aqui. Pra gente não perder tempo aí. Só que tá travando aqui, peraí. O que tá acontecendo aqui, gente? Socorro. Não consigo fazer funcionar isso aqui. Peraí. Tá travando aqui. Quando fica assim é porque eu devia ter reiniciado o computador antes da aula. Ele vai acumulando o buffer, algumas coisas aí. Cadê aqui o PowerPoint? Vamos lá. Vamos lá. Cadê aqui o PowerPoint? Meu Deus, que carroça que tá isso aqui, gente. Eu não vou poder ficar mexendo muito aqui nessas. Ó, o PowerPoint não tá mais abrindo aqui. E agora? Como é que eu vou prosseguir com a aula aqui? Ah, tá aqui, pronto. Que sufoco, gente, que sufoco. Agora, aqui, vamos então virar essa página, vamos para um assunto novo. New aqui. Já cansou essa parte aqui dos canônicos. Agora que nós queremos os heterocanônicos. Vamos lá, deixa eu pegar aqui uma caixinha de texto aqui. Vamos lá. Minimização. Minimizar significa retirar as funções da forma canônica. Isso que significa aqui.
Mas não somente isso, também tem que reduzir o tamanho das expressões algébricas. Aqui, ó, como consequência. Opa! O tamanho do circuito é diminuído. Vou reduzir aqui. Vai. Pronto. Agora, quais são as técnicas de minimização? Oh, mas tá difícil. As técnicas conhecidas. Vamos lá. Técnicas de minimização. Nós temos aqui a minimização visual, a minimização algébrica e a minimização sistemática. Então, a minimização visual, ela é ideal para estudantes. Mas na prática não, tá? Na prática não é interessante. Mas para estudantes, para quem está começando, é bom. Por isso a gente vai começar por essa minimização visual aqui. A minimização algébrica é o método matemático. E para um artigo em congresso, um artigo científico, esse daqui, ó, é o único método que vale, tá? Então, não coloque em um artigo científico, um trabalho de TCC, por exemplo, IC, o método visual aqui, tá? Não coloque isso porque pega muito mal, é feio, tá? Então, o método algébrico é o único que vale, porque você usou álgebra, usou matemática. A minimização sistemática aqui, ó, o bom dela é que ele é um algoritmo. É um algoritmo. Então, para você implementar no computador, é por esse método aqui, tá? Para você fazer o computador agir. E quando eu estava na faculdade, o professor ensinou esse método aqui, tá? Mas era outro curso, a carga horária era muito maior, né? Para essa matéria aqui. Então, para vocês, eu não vou passar isso aqui, não, tá? Mas você pode procurar aí. Tá, procure na internet pela carta de implicantes primos. Aí você vai ver informação sobre isso daqui. Então a gente vai ver aqui a minimização sistema visual. Minimização visual. Vamos ver aqui. Depende da capacidade perceptiva do usuário. Então é ruim porque você tem que ter um bom olho. Se você não tiver um bom olho, você pode fazer aí a conta errada. A conta errada e não funciona. Então, depende muito da sua capacidade de percepção. Então você tem que ter muito, muito treino, ok? Tem que ter um bom olho. É como, por exemplo, quando segunda-feira passada, né, quando eu estava entrando ali para cirurgia, tinha que apertar a campainha ali, né, para o pessoal ali do setor cirúrgico atender você. Aí eu entrei lá e falei, cadê essa campainha? Eu olhava, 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 não achava essa campainha. Aí o Marcos Aquitani, que estava comigo lá, me acompanhando, direto ali, ó, tá aqui, ó. E estava longe da porta. Então eu estava procurando em volta da porta, né? Cadê a campainha? E estava longe ali. A campainha estava numa parede lateral. Ali no centro cirúrgico da FOB, em Ouro Branco, né? Quem já foi lá sabe o que é isso. E, quer dizer, o cara tem um olho muito bom, porque ele entrou na sala e já percebeu, ele já enxergou a campainha. Eu estava procurando ali e não encontrava a campainha em lugar nenhum. Vamos lá. Então aqui também, tá? Então, para esse método você tem que ter um bom olho. Então tem que treinar bastante, ok? Vamos ver aqui alguns casos permitem
várias soluções equivalentes. Então você pode fazer de uma forma diferente ali, mas dá na mesma, no final das contas. Então também tem essa questão de eventualmente acontecer uma duplicidade. Esse método aqui é impraticável para funções com seis ou mais variáveis de entrada. Ok. Então agora a gente vai ter que ver um monte de conceitos novos aqui para poder usar esse método aqui. Então agora aqui vai ser um monte, uma enxurrada de novos slides aqui com novos conceitos. Vamos lá. Então o primeiro conceito que a gente tem que ver aqui é o conceito do código Gray. Vamos lá. Em um sistema de contagem binária crescente, há transições onde duas ou mais variáveis mudam. Aqui, por exemplo, ó, aqui ó, tá, ó, contagem crescente binária. Vamos pegar aqui, ó. E olha só, ó, da transição do 1 para o 2, mudaram as variáveis A e B. Tá vendo aqui, ó? Agora, aqui em sistemas físicos, é impossível que dois fenômenos, como é que eu posso dizer? Fenômenos, qual que é o nome? Quando ele é pontual no tempo. Fenômenos, eu não vou falar, não, mas tem um nome, quando ele é concentrado no tempo, é um pulso. Fenômenos pulsantes, pronto, aqui, ó, pulsantes. Ou seja, é um delta T muito pequenininho, que ocorram exatamente ao mesmo tempo. Então, aqui, ó, uma variável muda antes da outra. Então, não há sincronia. Então, voltando aqui, ó, se na transição de 1 para 2, aqui, ó, mudam as variáveis A e B, não tem como as duas mudarem ao mesmo tempo. Uma delas vai mudar antes da outra. Ou o A vai mudar antes do B, ou o B vai mudar antes do A. Ok? Vamos lá. Estamos com seis pessoas na sala. Cadê aqui? Cadê aqui o slide? A sincronia gera a ocorrência de um valor espúrio. Na forma de pulso. Então aqui, por exemplo, ó, cadê aqui, ó? Depois vai lá na nossa apostila, aquela apostila enorme que tem lá no site, porque lá eu explico com mais detalhes, com mais desenhinhos ali, que fica mais didático. Olhem lá. Eu não vou mostrar aqui porque eu não quero usar a apostila aqui nas aulas ao vivo, tá? Mas você baixou o PDF, consulte lá, porque lá tá muito bem explicado. Então aqui, ó, ó, se o A muda antes, ó, se o A muda antes que o B, então o A vai para zero antes que o B vá para 1. Então eu vou ter aqui no meio o valor 0000. Agora, se o B muda antes do A, então o B vai para 1 antes que o A vai para zero. Então eu vou ter aqui temporariamente o valor espúrio 0011. Então ele acaba pegando aí um valor errado. Ok? Então aqui eu posso até
colocar aqui, vamos ver aqui. Caramba, sumiu aqui, gente. Vamos ver aqui. Código grey. Vamos ver aqui, inserir. Deixa eu ver. Não, vou pegar aqui mesmo, vai, chega. Eu ia fazer um desenho bonitinho, mas não temos tempo para isso. Nosso tempo aqui é muito curto. Então, aqui ó, eu tenho 00. Deixa eu pegar aqui outra cor. Cadê aqui o contorno? Vamos aumentar aqui a espessura. Pronto, olha só, eu tenho 00 aqui. Ele tem que ir para 1, 1 aqui, ó, por exemplo. Tem que ir para 1, 1. Eu quero que ele vá direto. Cadê aqui a flechinha? Isso daqui, ó, é o desejado. Desejado. É o que eu quero. Mas querer não é poder, né? Não é mesmo? Então, o que eu vou obter na prática depende de qual variável muda antes. Então, vamos lá. Vamos desenhar aqui. Tem que ser rápido aqui para manter a aura dinâmica, né? Então, tem que ser habilidoso aqui no uso, no manejo das ferramentas aqui do PowerPoint. Então, aqui ó, é obtido se A muda antes de B. Então, se o A muda antes do B, então o que que vai acontecer aqui? Estava com 0, 0, o A foi para 1, então aqui ficou 0, 1. Está aqui. Agora, se o B muda antes do A, aí eu vou ter aqui um zero. Isso daqui é um valor espúrio. É um valor errado. Não, não pode acontecer isso. Ok? Então é o problema de você querer mudar duas variáveis ao mesmo tempo. Não dá. Então vamos lá, vamos prosseguir aqui. O CG. Vamos pôr CG de uma vez aqui. Código grey. Propõe-se a corrigir este problema. No código grey, somente uma variável muda por transição. Essa é a ideia. Então, como é que vai ser o código grey, então? Vamos pegar aqui a tabelinha. Vamos pegar aqui. Travou. Pronto, liberou aqui. Vamos lá. Vamos retirar isso aqui. Não. De novo. Pronto. Então aqui eu tenho o código grey. Não vai caber aqui. Vamos para next page. Next slide. Seis pessoas na sala. Ficamos travados aqui nesse número, hein? Não, não conseguimos sete hoje. Então aqui é aquilo que vocês já viram, né? O código crescente, normal, né? Vamos remover isso aqui, excluir linhas. Então aqui é o de 3, aqui o de 2, opa, de novo. Excluir colunas
E aqui o de uma variável. Vamos remover aqui. Excluir coluna. Ok, vamos dar uma centralizada aqui. Vamos pegar aqui, caixinha de texto aqui, Ctrl C. Então aqui são quatro variáveis. Isso aqui é contagem normal, que vocês já viram. Agora vamos fazer aqui a contagem grey. Duas variáveis e uma variável. Uma variável. Pronto. Então isso aqui é contagem normal. Vamos lá. Isso aqui é o código crescente. Agora vamos ver o código grey. Código grey. Como é que vai ser? Aqui, ó, como aqui, ó, é uma variável só, então aqui já está pronto, né, ó. Muda só uma por vez. Aqui, ó, o Roger, que tem alguma turma de sistemas digitais? Que tem conta no SIGA. Aí, responda aí, galera, se tem alguém aí. Enquanto isso, eu vou prosseguindo aqui. Agora, aqui, para duas variáveis aqui. Então, aqui, ó, eu tenho que corrigir esse problema aqui, ó, para não ter duas variáveis mudando ao mesmo tempo. Então, aqui eu coloco 1, 1. E aqui eu coloco um zero. Então aqui é 3 e aqui é 2. Pronto. Agora aqui três variáveis também. Então aqui ó, vamos apagar tudo aqui, ó. Agora aqui, pessoal, prestem bem atenção que eu vou ensinar o macete, o truque para fazer isso daqui, ó. Qual é o truque? Você pega aqui, ó, a tabela anterior. Dá um Ctrl C e dá um Ctrl V aqui, ó. Ok? Agora aqui, ó, na primeira coluna aqui, ó, a primeira metade é tudo zero. E a segunda metade é tudo um. Ok? Agora aqui, ó, fica invertido agora, ó. Você pega isso daqui, ó, na ordem inversa. Então vamos inverter essa ordem aqui, ó. 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0. Ih, tá chovendo aqui em ouro branco. Então aqui, ó, o decimal é 0, 1, 3, 2, 6, 7, 5, 4. Tá aqui. Vamos ver aqui. Isso aqui é uma boa senha para sua conta no banco, né? 01326754, hein? Agora que eu já falei, já perdeu a graça, não dá mais, né? Mas seria uma boa senha, não é mesmo? 01326754. Agora aqui, ó. Então, aqui a gente vai seguir a mesma ideia. Então, olha só. Essa segunda parte aqui, ó. A gente obtém por meio desse espelhamento. Opa! O que eu fiz aqui? E essa primeira parte aqui a gente faz por meio das duas metades. 0 e 1. Aqui também, ó. Então, por meio desse processo de espelhamento, você consegue ir expandindo à vontade isso daqui. Sempre pegando duas metades. Deixa eu ver aqui mais cor de preenchimento. Deixa eu ver aqui. Aqui as duas metades. Opa! E aqui também. Então, como é que a gente faz aqui, ó? A gente pega aqui os zeros e uns aqui. Que separam aqui as duas metades.
Agora aqui, ó, eu pego esse bloco aqui, coloco aqui. Ah, não, aliás, pego esse bloco inteiro aqui. Coloco aqui. Opa, errei. Pego tudo isso aqui, ó. Só que agora que isso aqui vai ficar azul. Azul. Pronto. Agora aqui é só inverter a ordem aqui, né? Vamos tirar aqui esses decimais aqui. Então aqui vamos repetir invertidamente. Espera aí que ficou estranho. 1, 0, 0. 1, 0, 1. 1, 1, 1. 1, 1, 0. 0, 1, 0. 0, 1, 1. 0, 0, 1. 0, 0. Opa, errei aqui. Não deu certo, 0, 0, 0, certinho. Então, aqui, ó, os oito primeiros números já estão definidos. Agora, aqui, o que nós temos aqui? Aqui é 12, 13, 15, 14, 10, 11, 9, 8. Tá aí. Tudo bem, pessoal? Deu para entender aí? Alguma dúvida aí? Deixa eu beber minha água aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Achou confuso, né, o Andrade? Para quem está vendo pela primeira vez, for the very first time, não é fácil, não. Mas é só você observar que para cada transição muda apenas uma única variável. Isso é o mais importante de você observar aqui. Inclusive, quando eu estava lá na pós-graduação, trabalhando com números ternários e quaternários, aí eu comentei, né, que não tinha como fazer isso aqui para números ternários. E aí, então, o saudoso professor Alberto Martins Jorge, ele bolou o código Gray para números ternários e quaternários. Está lá no meu texto lá do mestrado e doutorado. Leia lá depois. Mas então você tem o código crescente e o código Gray. Ok? Ok, então esse aqui é o primeiro conceito que nós temos que ter. Agora vamos para o próximo conceito. Espera aí. Vamos lá, Ctrl C. Aqui é matriz ou. Matriz. Ou mapa. Uma matriz é uma forma bidimensional de representação de um vetor. Então, vamos lá. A tabela verdade pode ser desenhada na forma matricial bidimensional. Vamos lá, vamos ver aqui. Como é que a gente pode fazer isso? Vamos pegar aqui uma funçãozinha aqui. De uma variável não tem jeito, né? Mas de duas variáveis aqui, ó, vamos lá. Vamos ver isso aqui. Ctrl C. Como é que vai ser isso aqui? Aqui eu estou pegando o decimal aqui, né? Como é que vai ser? Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Ctrl C. Aqui eu coloco. Vou apagar isso aqui. Excluir, não, excluir linhas, aqui é B, aqui é A, não, peraí, fiz errado, aqui BA,
Aqui é o B valendo 0, aqui é o A valendo 0, aqui é o A valendo 1, aqui é o B valendo 0 e aqui é o B valendo 1. Nessa primeira vez eu posso até colocar assim, que é para o pessoal entender melhor. A igual a 0, A igual a 1. Só queria saber por que ficou deformado assim. Aqui B igual a 0 e aqui B igual a 1. E aqui eu coloco o número. Aqui eu vou colocar o decimal equivalente aqui, ó, da posição aqui da célula, né? Então aqui é 0, 1, 2, 3. Deixa eu ver aqui. Pronto. Agora, existe um jeito melhor de colocar isso daqui, que é assim, ó, que fica mais fácil. Aqui, deixa eu tirar isso aqui sem preenchimento. Agora, o jeito melhor é colocar aqui BA. Vamos colocar aqui uma linha diagonal, diagonal. Ué, o que aconteceu aqui? Peraí, só um minutinho. Tem alguma coisa muito estranha aqui. Tá dando uns bugs aqui. Vamos ver aqui. Então aqui é 0. Aqui é 1. 0 e 1. Vou até mudar essa cor aqui. Para não ficar aí muito. Igual, pronto. Aqui eu posso colocar subscrito aqui. Só que eu acho que aqui ficou muito pequeno. Vamos aumentar isso aqui. Aí não permite, tem que ser um por um. Não. Vamos pegar aqui direito. Pronto. Ok, tá aí. Então, para duas variáveis é assim que funciona aqui essa ideia de mapa. Ah, mas aqui é. Aqui tem que ser nessa cor aqui, porque eu estou pegando aqui o decimal, né? Eu estou pegando aqui o decimal equivalente. Mas aqui você preenche com o valor da saída, né? A saída da sua função. Aqui eu estou colocando só o endereço aqui, né, das células. Vamos ver aqui. Vamos até escrever aqui, ó. Aqui são os endereços. Pronto. Agora vamos ver para mais variáveis. Como é que vai ficar isso aqui? Duas variáveis é muito pouco, não tem graça. Deixa eu ver aqui como é que vai ser. Deixa eu pegar aqui o de três variáveis. Como é que vai ser? Aí tem que aumentar isso aqui. Eu não vou mais colocar assim, vou pegar só desse daqui que é o melhor. Então tem que acrescentar aqui. Vamos lá. Inserir colunas. E aqui inserir linhas. Vamos ajeitar. Como é que não está funcionando aqui? Estranho aqui. Então aqui eu tenho quatro colunas. Então são duas variáveis: 00, 01. 10 e 11. Então aqui são as variáveis. Aqui é C e aqui é B e A. Ué. Tá dando um bug aqui no formato aqui das variáveis aqui.
Aí vamos lá. Muito chato. Vamos ajeitar aqui. Cadê aqui o sobrescrito? Ok. Vou até dar uma reduzida aqui. Então aqui é um sistema de varredura, né? Não, por que ficou assim? Excluir linhas. Ai, meu Deus do céu, ele não está excluindo. Vamos lá, excluir. Pronto, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora pode ser aquele, o gigantão lá. Vamos colocar aqui. Eu vou pegar aqui o gigantão, que é esse aqui. Ctrl C. Ctrl V. Aí vai ficar isso daqui agora com quatro linhas. Inserir linhas abaixo. 00011011. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. Agora vamos para um novo conceito aqui, que é o mapa de Carnot. O nome do cara, Carnaughton. Carnot. Vamos lá. O mapa de Carnot é um mapa que usa no endereçamento de linhas e colunas o código Gray. Vamos lá. Então, aqui, ó, o mapa de Carnot permite que as transições entre as células mudem apenas uma variável. Vamos lá. Formato, alinhar, centralizar. Pronto. Então, como é que vai ser? Deixa eu apagar tudo isso daqui. Vamos ver aqui. O que está acontecendo aqui? Escutei um barulho aqui. Não sei de onde veio. Vamos pegar aqui então, esse aqui de duas células. Vamos pegar aqui o de três. E aqui o de 4. E aqui também a gente vai usar aqui os endereços das células. Vejamos aqui. Acho que eu vou pegar um novo slide. Aqui não vai caber. Vejamos, porque eu quero fazer também o de cinco variáveis. Opa! Então, o que que vai mudar? Vamos primeiro limpar aqui. Para preencher isso aqui, uma técnica que eu achei interessante, vamos primeiro colocar aqui o de cinco variáveis aqui.
Eu tenho que duplicar isso aqui. Inserir colunas. Vamos ajeitar aqui. A gente vai ver só até cinco variáveis. Seis já não dá mais, já é difícil. Ah, deixa eu ver aqui. Cadê aqui bordas e sombreamento aqui? Não tem mais aqui o bordas e sombreamento que tinha antigamente. Então não tem como aqui colocar aqui uma borda maior aqui. Deixa eu ver. É uma pena mesmo aqui. Deixa eu ver aqui. Borda e sombreamento. Bordas e shadings. Não tem mais? Que interessante, não tem mais o recurso de borda de sombreamento. Ok, então é assim mesmo. Ah, aqui faltou. Aqui é DCBA, né? Aqui, que está acontecendo com isso aqui, gente? Que estranho. Por que tá bugando aqui esse negócio aqui, gente? Deixa eu ajeitar aqui. Pronto, DCBA. Só ver uma coisa aqui. Por que tá dando esse bug aqui? Tá muito estranho aqui, viu? Deu uma bugada aqui. Acontece aqui, isso aqui no Office. Deixa eu ver que horas são. 22 horas já. Deixa eu correr aqui com a matéria. Para fazer um milagre aqui de dar tempo. Aqui também tava. Ah, deixa assim, vai. Ah, deixa eu ver aqui. Então aqui é E. Olha lá, tá dando bug de novo aqui. O que eu faço aqui agora? Para corrigir esse bug aqui. Cada coisa que acontece na nossa vida aqui, viu? Então aqui é EDCBA. Ah, é porque não coube aqui. Então, vamos ver aqui. Subscrito. E aqui é sobrescrito. Ok. Então aqui é o código grey de três variáveis, né? Que é esse daqui, ó. Vamos lá, então. 000. Opa! Vamos reduzir aqui. 001. Ah, então aqui a gente vai ter que colocar o código grey, né? Então primeiro vamos ver aqui, ó. 0001 é esse código grey aqui, ó. Esse código aqui eu vou colocar aqui. 00 aqui, então aqui é 11 11 e aqui é 10. Isso daqui eu mando para cá. E aqui é 11 e 10. Aqui também. Então, agora aqui é o de três variáveis. Vamos lá, vamos fazer o código grey aqui. Agora tem que espelhar aqui. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0. Ah, inclusive eu esqueci de colocar aqui, ó. O código grey também é chamado de código espelhado. Ok. Agora temos que preencher aqui esses endereços.
uma técnica interessante aqui para resolver isso daqui, o lance dos endereços, é você trabalhar aqui linhas e colunas. Aqui. Vamos ver aqui. Deixa eu pegar aqui as coordenadas. Vamos lá. Tá difícil. Coordenadas. Deixa eu pegar aqui um texto transparente aqui. Então, aqui no de duas variáveis, eu tenho aqui para as colunas a variável A. E para as linhas. Não vai, não funciona essa porcaria aqui. Agora sim. E para as linhas. Pô, mas tá difícil. As variáveis, a variável B. Então aqui para duas variáveis. Agora para três variáveis, aqui a gente usa. Vamos de novo aqui. Para as colunas variáveis B e A. E para as linhas, a variável C. Agora aqui no de quatro variáveis. Eu tenho aqui para as linhas variáveis D e C aqui. D e C. Agora aqui no mapa de Carnot de cinco variáveis, eu tenho para as colunas C, B e A. E para as linhas E e D. Ok. Esse é o padrão aqui que a gente vai adotar. Agora, aqui para a gente colocar os endereços. Aqui, então, aqui você vai preencher com zeros e uns, né? Você vai preencher com zeros e uns aqui para definir a sua função. Não percam a aula de sexta-feira, aula de reposição. Eu vou mandar um lembrete para vocês, porque naquela aula a gente vai fazer bastante desses exemplos aí, de mapa de Carnot. Agora aqui, ó, os endereços aqui. Para quem tem dificuldade aqui, então eu vou fazer passo a passo. Uma técnica aqui é pegar isso aqui. Aqui, ó, pega isso daqui, ó, e manda para cá. Pega isso daqui e manda para cá. Pera aí que não foi. Pega isso daqui e manda para cá. Pega isso daqui e manda para cá. Isso aqui é apenas a primeira parte. Opa! É apenas a primeira parte. Deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer. Ok. Agora isso daqui, ó. Vou marcar aqui em vermelho. Aí eu vou colocar aqui para formar aqui o número aqui, ó. Ok. Aqui também. Então eu pego o zero aqui, mando aqui. É um sistema de par ordenado, né? Ou produto cartesiano. Deixa eu ver se dá para aumentar aqui a fonte. Não, não deu. Vou tentar
Assim, pronto. Ok. Agora, aqui também, vamos lá. Não deu. Tá aí. Agora aqui também a mesma ideia. Opa, nem aumentando aqui foi possível. Vamos lá. Opa. Aí depois que você obteve esses números, é só converter para binário. Dá um trabalhão, né? Acaba sendo mais fácil decorar. Acaba sendo mais fácil decorar aqui as posições do que ficar fazendo esse monte de conversão aqui para binário. Mas pelo menos naqueles que são mais simples, menores, você pode fazer. Ou fazer apenas alguns também, né? Mas o que você pode observar aqui, ó, é que qualquer transição que você faça aqui, ó, vai implicar em mudar apenas uma única variável. Ok? Cleidson, aqui aumenta o quadro. É realmente para quem está com o celular aí, fica complicado, hein? É muito pequeno, né? Vamos ver aqui. Ó, não aceita. Deixa eu ver aqui, peraí. Vamos ver aqui. Ok. Vamos ver se isso aqui também dá para aumentar um pouco. Pronto. Será que isso aqui também dá para aumentar um pouco? É o que deu aqui, ó. Já melhorou um pouco. Ok. Só que então, mas a gente não vai trabalhar com esses números assim, não, tá? Impraticável. A gente vai decimalizar tudo isso daqui. Então, decimalizando, como é que fica? Aqui não vai mudar, né? Vai ficar igual: 0, 1, 2, 3. Agora, aqui sim. Então, aqui é 0, 1. Vamos dar uma aumentada aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos lá. Aqui também o 24. Vamos lá, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E agora aqui. Tamanho 24 também. Vamos ver aqui. Deixa eu só. Então, exatamente, foi o que eu fiz aqui. Eu aumentei o quadro para poder aumentar a fonte. Vamos lá, vamos limpar aqui para desobstruir aqui. Pronto. Vamos lá. 0, 1, 2, 3,
quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E 31. Pronto. Parece uma cartela de bingo, hein? Isso aí. Bom, então, já vimos o que é o mapa de Carnot. Agora temos que ver aqui mais uma teoria. Aliás, um monte de teorias. Só para poder fazer o método visual. Vamos lá. Implicante. Implicante é todo subconjunto de uma função. Aqui. A própria função é implicante de si mesma. Então, implicar é aquilo que aponta para aquilo. Então, seria como se fosse um subconjunto, aqui na lista de termos. É mais fácil aqui explicar por meio de um exemplo. Vamos ver aqui. Vamos lá em cima. Aqui no começo da aula. Vamos pegar isso aqui, ó. Vamos pegar aqui. Vamos tirar aqui, vamos reduzir aqui. Exemplo. São. Oh, meu Deus do céu. Tá difícil aqui. Cadê aqui? Cadê o tio? Desapareceu aqui? São implicantes de alt zero. Aqui, vamos lá. Vamos chamar de I, de implicante. I1, implicante 1, que é o protótipo de Max Termo, que é o primeiro aqui, ó. Implicante 2, aqui é o 4. Implicante 5, é o 5. Não, 3 aqui. Implicante 4, é o 6 aqui. Isso aqui é uma célula isolada, né? Então isso aqui é um max termo. Então, esses max-termos aqui são implicantes aqui. Não, mas eu não vou colocar assim não, que vai dar confusão. Depois a gente vai falar sobre isso. Mas tem mais, hein? Tem mais. Outros implicantes aqui, ó, seria o 1 e 4. O outro aqui, 4 e 5. 5 e 6. Mas tem mais. Vamos ver aqui, ó. É 1 e 4, 1 e 5. Vamos pôr na ordem aqui. 1 e 6. Depois aqui é 4 e 5. Aqui também muda a numeração aqui, ó. 5, 6, 7, 8. Implicante 9. É 4 e 6. Implicante 10, 5 e 6.
Ok. Opa, o que aconteceu aqui? Mas não terminou, né? Tem mais. Tem mais. Vamos lá. Aqui é o implicante 11. Que é o 1, 4 e 5. Implicante 12. 1, 4 e 6. Implicante 13. 1, 5 e 6. Implicante 14. 1, 5 e 6. Agora aqui é 4, 5 e 6. 5 e 6. E tem aqui o implicante 15, que é a função completa aqui, né? Ok, pessoal? Tudo bem? Todo mundo entendeu o que é um implicante? Agora, vamos lá. Vamos ver o que é o implicante. É primo. Então, o implicante primo, IP, é o implicante que não é subconjunto de nenhum outro implicante da função, exceto a função completa. Claro, é porque todo implicante é subconjunto da função completa, né? Claro, né? Ok? Vamos lá. Vamos ver aqui. Então, nesse exemplo aqui, ó. Nesse exemplo aqui, olha aqui, ó, são implicantes primos essenciais. Aqui, ó, são implicantes primos. Aqui, ó, tudo isso aqui, ó, é primo porque esses caras aqui, ó, não estão contidos em nenhum outro, né? Isso aqui não vale. Isso aqui não vale. Aqui, ó. Eles não são subconjunto de nenhum outro implicante. Agora aqui, vamos ver aqui, ó. Aqui, ó, esses aqui estão contidos, né? Esses aqui, ó, estão aqui nesse bloco aqui. Então, eu tenho apenas esses aqui, implicantes primos. Tudo bem? Agora, vamos ver aqui. Implicante primo essencial. O implicante primo essencial é o IP que possui pelo menos uma célula ou termo, né? Mesma coisa, né? Célula ou termo. Vamos ajeitar aqui. Exclusivo. Então, como ele tem uma célula ou termo exclusivo, se você omitir esse implicante, a função não vai funcionar. A sua síntese vai estar errada. Porque ficou faltando ali um termo, um min termo, um max termo ali da função. Ok? Então, por isso ele é essencial. Ok? Mas vamos lá, isso aqui a gente vai ver mais para frente. Eu nem vou ficar vendo aqui exemplos aqui. Aqui, ó. Mas se eu pegar nesse exemplo aqui, ó. Vamos ver aqui. Aqui, ó.
se já foram considerados, aqui esses dois primeiros aqui, então os IPs abaixo não são essenciais. Porque, olha só, porque esses aqui, ó, todas as células dele já estão cobertas aqui, ó. Então, se eu considerei só esses aqui, ó, esses aqui são essenciais. Já esses aqui não são essenciais. Porque eles não têm nenhuma novidade. Ok, pessoal? Joia? Vamos para mais teoria. Que aula pesada, hein, pessoal? Quanta informação teórica, hein? Mas depois a gente vai aplicando esses conceitos, vai ficando automático. Vamos lá. Teorema da adjacência. Vamos lá. Em um mapa de Carnot, em um par formado por duas células adjacentes, as expressões algébricas dos dois termos podem ser agrupadas, eliminando-se a variável que muda entre as células. Isso daqui é demonstrável algebricamente, tá? Mas por enquanto estamos só aplicando a fórmula. Então estamos fazendo uma análise reversa, né? A gente está partindo de um resultado obtido previamente, mas que nós não apresentamos aqui. Vamos mostrar depois. Então aqui, ó, vamos ver aqui, ó, os grupamentos que nós temos aqui. Grupamentos. Nós temos o par, o par, a quadra, e o octeto são os principais. Então, o par aqui, par aqui é um par de células. A quadra é um par de pares. O octeto é um par de quadras. Então, aqui, ó, o par aqui, ele elimina uma variável. Agora, o par de pares elimina duas variáveis. Duas variáveis. O octeto elimina três variáveis. E assim por diante, tá? Mas um grupo de 16, aí isso daí é muito raro. A gente nem considera. Tem que ser um mapa de Carnot de 5 variáveis, né? Ok. Quanta teoria, meu Deus do céu. Vamos lá. Vamos lá. Agora tem que ver aqui os formatos aqui. Vamos lá, vamos ver aqui os desenhos. Agora é a hora do Tetris. Válidos. Então, primeiro aqui é o par. Vamos pegar aqui um quadradinho. Deixa eu colocar aqui uma cor bacana. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui um gradiente. Pronto. Então, eu posso ter a célula isolada
Eu posso ter o par horizontal, posso ter o par vertical, opa. Vamos ver aqui. Agora podemos ter a quadra. Então, nós temos aqui a quadra horizontal. A quadra vertical. E a quadra quadrada. Ok. Podemos ter agora o octeto. Então podemos ter aqui o octeto deitado aqui. No mapa de Carnot de 16 variáveis, né? De 5 variáveis. O em pé não vai acontecer, né? O em pé não vai ter, porque aí tem que ser um mapa de Carnot de 6 variáveis, de 16, de 64 células. Aí não, né? Isso aí ninguém faz. Queria saber por que que deu esse bug aqui. Não está alinhando aqui. Ah, agora foi. Mas pode ser também aqui de duas quadras quadradas aqui. Também é um octeto. Tá aí. Agora aqui, ó, os grupamentos inválidos, que não são aceitos. Vejamos aqui. Vou pegar aqui uma célula aqui. Vamos mudar a cor para indicar bem que é forbidden. Deixa eu pegar aqui o gradiente. Vamos lá. Então, por exemplo, aqui é um grupo com uma quantidade que não é potência de 2. Pô, mas tá difícil desenhar isso aqui hoje. Então, um trio é inválido. O grupo de 5, por exemplo. Qualquer grupo que não seja potência de 2 é inválido. Etc. Também pode ser um que seja em formato de L. Por exemplo, aqui, ó, eu tenho 4, mas é um L aqui, ó. Então essa quadra aqui também é proibida. Vamos ver aqui, é o Tetris, né? Aqui essa outra quadra aqui também é proibida. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar isso aqui. Deixa eu pegar aqui. Ele não permite aqui? Tem que ir um por um aqui. Isso aqui. Então, como é que seria aqui, ó? Assim é proibido. Assim também é proibido.
Deixa eu ver. Aqui, olha, eu tenho aqui um octeto aqui, ó, proibido também. Isso aqui é um octeto proibido. Mas também, ó, o par em diagonal também é proibido. Deixa eu até colocar aqui. O par em diagonal é proibido. Ok. Então, acho que já vimos bastante teoria. Podemos então aqui já fazer alguns exemplos. Aqui. Ah, uma dica de estudo é usar o como é que chama, gente? O Logisim. Deixa eu ver aqui, peraí. Cadê aqui? Peraí. Vamos tirar aqui. Vamos lá. Cadê aqui o Logisim? Deixa eu abrir aqui. Cadê aqui o meu projetor? Então, olha só, vamos pegar aqui uma função de quatro variáveis. Vamos pegar aqui uma saída. Vamos aqui, analisar circuito. O A tem que ser a última aqui, né? Tem que ser DCBA. Aqui, ó, vamos lá, vamos colocando aqui qualquer coisa. Ok. Vamos ver aqui a minimizada. Olha lá, ele já colocou aqui. Vejamos aqui, só que eu coloquei aqui. Eu não peguei aqui nenhuma irrelevância aqui. Ele errou? Ah, tinha aqui embaixo. Eu não quero ver irrelevância hoje. Isso aqui fica para depois. Olha lá. Então, para você estudar, isso aqui é algo bem interessante, mas eu não vou aceitar essa janelinha aqui no, na, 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 nas atividades, tá? Então você vai ter que desenhar mesmo o mapa de Carnot, tá? Então eu não vou aceitar print screen dessa tela aqui não, tá? Ok? Você pode usar para estudar, para verificar, ok? Mas tem que saber fazer. Então aqui análise de uns, aqui análise de zeros, olha lá. Ok? Então vamos ver aqui. Lembrando que aqui, isso aqui ele errou, tá? Porque faltou os parênteses, né? E as multiplicações, né? Eu já comentei sobre isso. Mas vamos lá, vamos voltar então. Cadê aqui? Não vai funcionar. Vamos ver. Cadê aqui a tela? Ok. Então, aqui vamos para um exemplo. Novo slide. Nesses primeiros exemplos, eu vou fazer sem a participação dos ouvintes, porque eu tenho que forçar uma situação aqui. Vamos lá. Ah, tem um detalhe aqui também que pode ajudar a rapaziada aí. Você já colocar aqui as expressões aqui. Ah, isso aqui tá na apostila, tá? Eu não vou colocar aqui, não, senão a gente vai perder muito tempo. Você pode escrever aqui as expressões dos min termos e max termos aqui dentro, ó, das células, para facilitar, né? Mas eu não vou fazer aqui, não. Tá lá na apostila, tá? Você olha lá. Vamos ver aqui, exemplo 1.
Exemplo 1. Vejamos aqui. Como é que eu vou colocar aqui? Vamos ver. 0, aliás, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0. Então eu posso fazer a análise de zeros ou a análise de uns. Ok? Então vamos lá. Fazendo análise de zeros e de uns, vamos pegar aqui uns balãozinhos. Vamos ver aí aqui. Vou pegar aqui um balãozinho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu mudar aqui a transparência. Porcaria que é isso aqui. Deixa eu mudar aqui a transparência. Então aqui ó, tem um implicante. Deixa eu ver aqui, mudar mais ainda aqui a transparência aqui para. Ué. Ah, que porcaria. Toda hora errando aqui isso aqui. Toda hora errando. Ok. Então, aqui na análise de uns, seria isso aqui. E na análise de zeros, seria isso aqui. Então, agora tem que saber escrever as expressões, né? Como é que a gente vai escrever isso aqui? O primeiro exemplo a gente faz aqui bem passo a passo, para todo mundo entender. Então, essa expressão aqui em zeros, cadê aqui? Então, o IPE1, eu protótipo aqui externos, vamos ver, 0, 1, 2, 3, 4 e 5. Tá aqui. Então, o IPE1, na forma canônica, seria, rapidão aqui, seria C barra mais B mais A barra, vezes C barra mais B mais A. Então, mudou só o A, né? Só o A mudou. Que dá para perceber isso. Então, o A cai fora. Então, o IPE1, ele é C barra mais B. Olha que beleza. Que maravilha. Agora vamos aqui pro segundo IP. Deixa eu pegar aqui o desenho. Então, o IPE2 é protótipo max termos 2 e 6. Então, vamos ajeitar isso aqui. Ele é C mais B barra mais A vezes C barra mais B barra mais A. Então, aqui quem mudou foi o C. Então, o C cai fora. Então, o meu IPE2, aqui ele é B barra mais A. Ok? Então, aqui a minha função completa aqui, que é o
que é isso aqui, né? É isso aqui. Ele é, cadê aqui? D de dado. Aqui, vamos lá. Então, D é igual ao IPE1 vezes o IPE2. Então, o D é isso aqui mais isso aqui. Pronto. Agora, rapidão aqui, vamos fazer para a análise de uns. Então, para a análise de uns, vamos pegar aqui e vamos pegar aqui. Ok. Então, aqui é somatório. Deixa eu ir lá atrás pegar ali o símbolo do somatório. Porque é chato ficar procurando esses símbolos. Então, aqui são os mintermos 0 e 1. E aqui, o IP2 são os mintermos 3 e 7. Tá aqui. Então, vamos ter que escrever aqui. Aqui é a soma, né, de produtos. E aqui. Vejamos aqui. Então, ué, só um minutinho. O que aconteceu aqui? Ah, sim, essas duas células. Ok. Então aqui é o C barra vezes B barra. Opa. B barra vezes a barra mais C barra vezes B barra vezes A. Ok. Agora aqui, eu tenho os max termos aqui são, o primeiro lá em cima é C barra vezes B vezes A. E o segundo é C vezes B vezes A. Então, aqui mudou quem? Mudou o... Opa, errei aqui. Mudou aqui o A. Então, o A cai fora. Então, é C barra vezes B barra. E aqui quem mudou foi o C. Então aqui fica sendo B vezes A. Então aqui é a soma dos dois IPs. Então é só dar um copy-paste. Pronto. Até para colocar aqui na forma de somatório aqui também. Aqui. Ai, apertei o botão errado aqui. Botão para salvar. Ctrl B aqui. Ai, não posso apertar Ctrl B aqui. Somatório de mintermos 0137. 0137. E aqui na análise de zeros, o D é o produtório de max termos. Dois, quatro, cinco e seis. Pronto. Joia. Agora, vamos aqui para um outro exemplo. Eu também vou forçar aqui, não vou pedir a participação dos ouvintes, porque
Tem que ser uma situação didática. Deixe-me ver o que que eu vou colocar aqui. Eu vou colocar aqui só isso aqui, mudou só esse detalhe aqui, ó. Ah, não, ao invés disso, eu vou terminar a aula aqui, ó, só com um aqui, ó, uma teoria nova aqui, ó, que é o efeito Pac-Man. Esse nome Pac-Man fui eu que dei, tá? Não é um termo oficial. Deixa eu pegar aqui uma foto aqui no YouTube para a gente encerrar a aula. YouTube não. Navegador aqui, o Firefox. Deixa eu digitar aqui. Pac-Man. Deixa eu pegar aqui uma figurinha do tabuleiro aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui, vamos ver. Copiar imagem. Queria te pegar aqui. Eu queria o Pac-Man antigo, do Atari. Não tem? Cadê o Pac-Man do Atari? Aqui não tem? Aqui, caramba. Vamos colocar aqui Atari, que é o legendário. Aqui. Copiar imagem. Que é o seguinte aqui. Deixa eu pegar aqui uma caixinha de texto para encerrar a aula de hoje. Já deu aqui 22h50. Opa! Células opostas verticalmente ou horizontalmente nas extremidades também são consideradas adjacentes. Então aqui o mapa de Carnot é cíclico. Vamos escrever aqui. O MK é cíclico. Como no Pac-Man. Ok? Então assim, trocando em miúdos assim, aqui ó, por exemplo, ó, essa célula aqui ó, é adjacente a essa aqui ó. Cadê aqui ó? Aqui, ó, esta célula aqui é adjacente a essa. Ok? Como no Pac-Man. Beleza, pessoal? Tranquilo? Então, na próxima aula, faremos aqui mais exercícios. Então, lembrando que a próxima aula vai ser uma aula de reposição da aula do dia 9, que não teve, né? Dia 9 de maio. Vai ser no horário extra, né? Sexta-feira, das 5h05 às 5 para as 7. Ok? Aqui no ensino remoto. Quem não tiver outro compromisso no horário, se puder comparecer, vai ser bom. Joia, pessoal? Tudo bem? Podemos encerrar por aqui? Nenhuma dúvida? Tudo tranquilo? Sossegado? Então, vamos encerrando por aqui, pessoal. Vejo vocês na próxima aula ou no próximo portal de atendimento. Tchau!